A paleografia dos 10 ideogramas do ábaco: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e do recém-chegado 0 hindu. Este é o pequeno ábaco com suas contas de base 5 por 10. Cujas contas do deck superior têm valor 10, 10 e 10. E as contas do deck inferior têm valor 5, 5 e 5. Esta é a escrita cursiva do valor 10. Esta é a escrita cursiva do valor 10. 10 menos um traço diminutivo direcionado para baixo. Esta é a escrita cursiva do valor, 10 menos dois traços diminutivos direcionados para baixo. Esta é a escrita cursiva do valor, 5. Esta é a escrita cursiva do valor, 5 mais um traço aditivo direcionado para cima. Esta é a escrita cursiva do valor, 5 mais dois traços aditivos direcionados para cima. Esta é a parografia do valor, 1, que possui um traço ou um ângulo. Esta é a paleografia do valor 2, que possui dois traços ou dois ângulos. Esta é a paleografia do valor 3, que possui três traços ou três ângulos. Esta é a paleografia do valor 4, que possui quatro traços ou quatro ângulos, que foi modificado com a escrita cursiva com sua linha em diagonal para diferenciá-lo do símbolo da cruz. Na escrita árabe, o ideograma 5 é representado pela conta do deck inferior do ábaco, que tem o valor 5. Na paleografia latina, o numeral 5 cursivo também é representado pela conta do deck inferior, com o valor 5. Porém, o ideograma 5 foi modificado pela escrita cursiva incorporando o travessão do ábaco e sua haste para indicar seu valor posicional no deck inferior. Este travessão também o distingue da caligrafia do dígito 6 e do dígito 10. Esta é a paleografia do valor 6 cursivo. O ideograma 6 é representado pela conta de valor 5, na qual foi adicionado um traço ascendente. Na escrita árabe, o numeral 6 incorporou outra versão que posicionava a conta de valor 5 no deck inferior do ábaco, mas sua paleografia suprimiu completamente a representação desta conta pentavalente. O ideograma 7 é representado pela conta de valor 5 mais duas linhas direcionadas para cima. Na escrita árabe, a representação da conta de valor 5 foi completamente suprimida. Na escrita latina, a representação incorporou outra versão do ábaco e a representação da conta de valor 5 também evoluiu com a escrita cursiva, que suprimiu a representação da conta de valor 5. O ideograma 8 é obtido com a diminuição da conta de valor 10, localizado no deck superior do ábaco, menos dois traços direcionados para baixo. Na escrita árabe, a representação da conta de valor 10 também foi eliminada. E na escrita latina, ocorreu a união das duas linhas inferiormente. O ideograma 9 é obtido com a diminuição do valor da conta de valor 10, menos um traço direcionado para baixo. A pareografia do ideograma 10 é representado pela conta de valor 10, localizado no deck superior do ábaco. Na escrita árabe, sua representação evoluiu com a escrita cursiva. O recém-chegado dígito zero hindu só apareceu na Idade Média. O zero foi universalmente adotado e facilitou os cálculos manuscritos ao denotar um espaço vazio em notação posicional na atual cadência decimal.